de poder mais uma vez colaborar convosco e tentar ensinar-vos um bocadinho, mostrar-vos um bocadinho da nossa cidade e da história da nossa cidade. E quando a Luzinda me desafiou a fazer esta visita, pensei logo em começar a história da cidade pelo seu início. Por isso aqui, em frente ao Museu Nacional Machado de Castro. Isto porquê? Porque este museu seria o nosso plano B, graças a Deus não vamos ao plano B, tem exatamente possível de ser visitado o elemento mais antigo da história da nossa cidade, que é o criptocórtico. Que é o mais antigo. Ai, Pedro, porque é que tu és assim? Eu também tratar isto um bocadinho. Está a começar a ficar. E agora? Vamos começar a descer. Que vocês têm do lado direito é toda a parte do século I. E nós vamos começar a descer, portanto, desde o ponto onde nós estávamos até chegarmos ali à esquina, tudo isso é parte. Isto vai dar a ok? Essa velha tem. Vão lá fora, Nós agora vamos esperar aqui um bocadinho, porque nós temos um grupo de germânicos que também está a fazer o mesmo passeio que nós. Um grupo de germânicos que está do nosso lado esquerdo. E para não nos misturarmos, porque eles são muitos, eles são cerca de 50 e qualquer coisa, se não forem mais, e também levam uma guia. Trabalhar com o Israel é por uma boa causa, não é? Dá para cá.